Também coral tem que cantar música erudita, né? E eu espero que vocês tenham gostado
gente fez uma aplicação simples, porque eu sei que se eu fizer curtinha, vocês vão vir no próximo de novo. Porque não fica chato. Né? É, não é muito chato, demora demais, ninguém aguenta. Né? E agradeço com esse carinho o Jorginho, o meu mestre, que veio, Fábia, Thiago, Nesca, Ângela, e a cada um de vocês que cantou com o seu nome, né? A Nena, mamãe de Jorginho, tá ali. Mais uma vez a Terezinha. Gente, cada um de vocês, que eu não sei o nome de todo mundo, as meus amigas ali que vieram, meu esposo, que eu atrapalhei a semana inteira a trabalhar, não deixei ele trabalhar pra ele ajudar, né? E com carinho, novamente, obrigada a cada um de vocês por mais um ano aí de luta, né? E mais aí um mês corrido, tá? Eu queria dar a palavra, dar licença pra nossa prefeita. Boa noite a todos e a todas.